Ó, isso aqui, ó, é um muro, é uma barreira. E você tenta passar e não consegue. Você tenta de novo e não consegue. Sabe o que que é isso aqui? São crenças limitantes da sua mente subconsciente. Coisas que você quer avançar na vida, mas essa barreira não te deixa. Eu quero te mostrar uma coisa diferente. Imagine só que essas barreiras estão na sua vida porque tem uma programação mental. E eu quero te mostrar como reprogramar isso. E para quê? Para acabar com a sua ansiedade, com o seu medo, com seus traumas, com seus problemas de relacionamento e principalmente para abrir a sua vida para a prosperidade. Porque hoje você tenta ganhar dinheiro e não vai. Você tenta um relacionamento e parece que tem uma barreira. Você tenta prosperar e não vai. Mas isso pode ser mudado. Faz o seguinte, ó, quer saber mais? Clique em algum lugar desse vídeo que eu vou te mostrar. Em 30 dias de reprogramação mental com o meu método troca de cena de auto-hipnose, você pode resolver isso. E essas barreiras vão cair e a sua vida vai começar a prosperar de uma maneira que você nunca viu. Te espero lá.